Salve, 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 meus lindos, como é que vocês estão? Olha, estamos bem trajados hoje, hein? Se liga, o moletomzinho hoje tá frio, oportunidade perfeita pra usar o moletom novo que o Saulinho comprou. Na peita, né? Lindo, eu diria, lindo. Rapaziada, eu cheguei hoje pra fazer doideira. Vamos dali, irmãos, vamos dali. Então tamo aqui, ó, no CSGO.net, já depositei. Recebi hoje alguns Ethereums e... olha o que eu fiz. Eu depositei $1,000, porém $1,000 com a taxa, né, que tem aquela taxinha mínima, te comeu $60. Comeu $60, mas não tem importância, porque eu usei o cupom Saulo na hora de depositar. Ó, eu vim aqui, ó, usei o cupom Saulo, S-A-U-L-L-O, que me deu 40% de bônus. Ou seja, depositei 1.000 e ganhei 1.400, né? Só que daí teve a taxinha, acabou chegando 1.343. Então sempre que você for depositar, utilize o cupom Saulo para ganhar esses 40% de bônus. Galera, vamos que vamos, estamos com $1.343. E hoje eu quero fazer o quê? Eu quero simplesmente abrir caixas, obviamente, e depois eu quero abrir 5 caixas de faca. Eu quero chegar aqui e fazer literalmente isso que vocês vão ver agora. Eita, bom, papum. Vocês acham que vai dar bom? Não. Então pera aí que eu vou buscar um energético então antes, porque o bagulho é louco. Pera aí, já volto. Uma hora depois. Falei que ia ser rápido, caralho. Oi, rapaz. E dale, pum, um brinde pra nós. Vamos que vamos. Então vamos, rapaziada. Mano, a gente tem $343 pra dali. Vamos dali aqui, ó. Pá. Pum. Seja o que Deus quiser. Bora. Irmão. O Alpione Taiji. $140. Já começamos como? Começamos estourado, irmão. Gastamos 80 pra ganhar 100 e tantos. Maravilha, vamos abrir mais 5. Pá! Pum! Vamos que vamos, rapaziada. Aqui hoje o bagulho vai ser louco. Então aí, ó, completando 10 caixas Saulo, veio uma Alp Revolução Neon, pelo menos. Tá, 50. Gastamos 80 pra ganhar 50. Não é sempre que vai dar bom também, né? Mas pera aí que eu tenho uma coisa boa pra fazer com essa K. Vocês vão ver o que eu vou fazer com essa K. Não, isso não vai dar certo. Vocês acham que isso vai dar certo, velho? Não dá. Eu gosto quando vocês falam que não dá, velho. Não dá o caralho, foi. É, não deu. Tá bom. Vamos abrir mais 5 caixas Saulo aqui, né? Como quem não quer nada. Foi, papum. Tentamos te avisar. É, velho, só que tem coisa que a gente não avisa. Tem coisa que a gente só deixa. E eu me fudi. Vou abrir mais 5 no modo rápido. Pay. É, clã. Eu acho que tá na hora da gente começar a fazer umas doideiras maior assim, saca? Será que o FKS tá bom hoje? 10 caixinhas do FKS, mano. Eu gosto do FKS. Inclusive, FKS, tamo junto, lindão. Nossa, se viesse essa carambite, velho. É, FKS, tu me fudeu. Pera aí, contrato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. $70 no contrato. 27, velho. Que merda, hein? Ah, 27 não é match louco, irmão. 27 não é match louco. Eita porra. $400. Tem. Chama no rei do profit, papito. Chama. E, mano, a gente não pode lerdear muito, não. Pera. Depositou no CS Goret? Deposita usando o cupom Saulo, papito. 40% de bônus. Depositou $100, recebe 140. Depositou 1.000, recebe 1.400. O bagulho é louco, irmão.
é isso. Ator. Ator o caralho, velho. Eu que depositei, tá aqui, ó. Isso aqui cês, é difícil vocês verem no YouTube, velho. O cara mostrando que foi ele que depositou. Isso daqui é difícil. Mas Saulinho está mostrando hoje. Então vamos. Pera aí, pera aí. Deixa eu perguntar pra pessoa que sabe. Você acha que vai dar bom, amor? Isso aqui são 5 caixas de faca. Vai dar bom ou não vai? Vai. Vai dar bom, é isso. É isso que eu tava querendo, já foi, irmão. Vai. Ai, meu Deus do céu. Mildom, velho! Ih, será que deu, clã? 1000 virou 900. Se a gente parar agora, a gente para com 1400. E a gente depositou 1000. O profit veio. Paro por aqui ou continuo? Aí é a call do chat. Ei, moça, acha que eu paro por aqui ou continuo? Para. Para? Ah, não. Não é assim que faz. Ah, eita porra! Ai, meu Deus do céu! Mas quantas caixas de faca, amor? 5. Sério isso? Por quê? 5? É muito. Ai, ela falou, vai ter que ir, irmão. Ela falou, a gente tem que ir, irmão. Ai, meu Deus! Pera, vamos vender essa. Essa de 400 a gente vai guardar aqui como quem não quer nada, entendeu? Como quem não quer nada. Tá aqui, tá feito. Tá vendido, irmão. Tamo com 1000. Seja o que Deus quiser, amor. Foi. Ah, 600. Se a gente vender tudo, clã, temos mais 1000. E galera, aqui nós é doido. Eu vou vender tudo e vou abrir mais 5 e acabou. O que vier, eu paro. Reza, galera. Reza, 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 reza. Foi. Velho, não quero nem ver, velho. Amor, você que vai ver aí, vai me falar, amor. Oi. Eu trabalho, não, não nada. 700. Quanto tinha? 1000. Clã, o que a gente faz, clã? Vamos tentar fazer uns aprimoramentos assim, tipo, 200 vira 300. Você acha que 200 vira 300, amor? Então vamos tentar. Ai, meu corações, ok. Toca aqui. Essa daqui a gente já garantiu. 96, amor, 96 vira 300 também? Vira. Ai, meu Deus, vamos ver. Puta que... É isso. Virou. Galera, recuperamos 1000 que a gente começou. Então essa e essa já tá garantido. Maravilha. Uhul. Ó, o chat está suplicando mais 5 caixas de faca. Mas eu não confio no chat, eu confio em você. Uma caixa de faca só? É a cal, é uma. No modo rápido ou no modo devagar? Mais emocionante, é isso. Então vamos. Uma. Como quem não quer nada, velho. Como quem não quer nada. Umazinha. Vamos ver o que vai vir. Nossa, se parasse nessa... É, veio uma estileto, nada a ver, velho. A gente garantiu já 600. Esses 600 eu vou já retirar. Essas duas eu não vou vender, galera. Porque pelo menos pra se der merda, deu merda. Chegou já uma das trocas. Chegou a M9, veio o Wellworn. Daqui a pouco a gente vai ver quanto que vale cada uma delas. Moça, você acha que mais uma caixa de faca? Eu confio no modo rápido ainda. Tá, vai. Assim, ó. Tem que ser assim, ó, amor. Tem que ser assim, ó. Pá, pum. Foi. 150. Não foi... Ah, pá, pum. 135. Puta que pariu, mais uma de faca, então. 92. Abalo. 17%. Você acha que vem, amor? Não, é F-zera. Ah, manos, ó. A gente aceitou a M9. A M9 vale R$2.000. E se essa porra vier Blue Jam? Temos uma chance? Opa, esse lado aqui até que tá bonitinho. Do outro que tá meio merda. Opa, chegou a outra troca. Maravilha. Uma Ursus Factor New. Irmãos, aqui não tem tempo ruim, não. Aqui eu vou depositar mais R$10.000. Você é maluco, é? Tá aqui, ó. Pra vocês verem que eu não tô metendo louco.
Depósito, acabei de fazer o depósito há 36 segundos, ó, pelo mercado Bitcoin. $1,824. Mano, vai entrar 2,5K, velho. Vai entrar mais $2,500 e eu vou ter concluído um total de depositado com o cupom Saulo, né? Contabilizando o valor que vai ter entrado. R$22.000 depositado no CSGO.net. Vai entrar aqui, velho. Galera, o bagulho é louco, o processo é lento e eu sou o rei do profit. Essa é a única certeza. Abalo, calma, mais duas. Mais duas. Abalo, calma, calma, calma. A gente depositou 2.000, né? Estamos com 1.780 e pouco. Mano, 111 vira 500. Nossa, podia parar, né, velho? Tá. É, abalo, velho. Abalo pra caralho. É daqui pra pior, meu. Vamos vender as facas de menos de 100 dólar. Tudo que é menos de 100 dólar. A gente consegue abrir mais uma caixa de faca. Tá jogando dinheiro fora com esses aprimoramentos. Ah, velho, o bagulho é louco, tá ligado? A gente chega aqui e faz isso aqui, ó. Igual doido, ó. Ó, 13%. Aí seja o que Deus quiser, saca? Perdemos, mas poderia ter ganhado. Saulo, vende e garante uma Zalp all-in. É God Call. Vamos ver se é God Call mesmo. Não foi God Call. Não foi God Call. Não foi God Call. Não foi God Call. Também não foi God Call, com certeza. É, não foi God Call também não. Não foi God Call e por último também não foi God Call não. É, cal merda, né? Ih, rapaz. Mano, 1.300, mano. Fudeu. F. F. Que se foda. F. Pode digitar F aí no chat, velho. Eu quero essa flip. 841. Tá, eu quero essa flip, velho. A flip eu vou solicitar. O resto eu vou vender. Vai dar pra abrir mais 4. E eu vou abrir 4 no modo rápido, velho. Seja o que Deus quiser, velho. Essa caixa aqui tá de tiração comigo. Opa! Ok! Veio uma Talon Tiger Tooth e uma Huntsman Tiger Tooth. Boa, caralho. Boa. Vamos solicitar ela também. Ela não tá disponível. A gente consegue pegar uma Butterfly Case Hardened. Vamos pegar essa Butterfly Case Hardened. Vamos pegar também essa Huntsman. Tem ainda duas aqui, velho. Que, mano, eu tenho $323. Temos duas opções. Ou a gente abre uma caixa de faca, ou a gente faz um aprimoramento muito louco pra tentar alguma coisa de uns $700. Aprimora, então. Então foi. Caralho! É isso, clã! É isso, clã! Tá lá, pegamos também. Então a gente vai... Mano, no total a gente depositou mais ou menos R$24.000. E a gente vai ter que somar lá na Valve quanto que a gente conseguiu ganhar. Se, mano, pelos Fs que teve, pelo histórico de Fs, acredito eu que, mano, se der uns 20 mil hoje eu tô feliz. Se der uns 20 mil hoje eu tô feliz, essa é a real. Vamos, uma nova notificação de troca, chegou a Butterfly, ela veio Battle Scarred. Qual a chance dessa Butterfly ter vindo com bastante azul? Você depositou 16k, se der mais é profit. É, eu depositei no final das contas 16 mil. É verdade, temos um ponto. Eu não depositei 20 e poucos mil, eu depositei 16. Eu depositei 16, porque foi 6 do começo, mais 10 depois. Eu depositei 16, temos um ponto. O bônus não pode contar, né, Salão? É verdade, o bônus não pode contar. Vocês acham que deu mais, mano? Ó, Butterfly. Mano, até que veio bonita. Float 0.47. Pra uma veterana de guerra, o float tá bom, velho. Deixa eu ver como que essa Ursus tá dentro do jogo. Mano, é capaz de ter dado bom, velho. Ó, a Ursus veio
Veio bonita até. Float 0.0, bonita essa Ursus, hein? Ó, Clã, ela veio Battle Scarred. É a King Snake. Na verdade, é a Snow Leopard que a gente ganhou. Eu achei que era King Snake que a gente tinha ganhado. Vou aceitar também. Não sou bobo nem nada. Ela vale mais 3.700. Vamos ver como que ela tá dentro do jogo. Ela veio com Float 0.73. Mano, de qualquer forma, ela tá bonita. Porra, eu acho que $300 virou ela. É, tá bom. Opa, chegou, hein? Lá, lá. Pera aí que eu acho que temos algo. Linda, hein? É isso, like demais, é doido. Agora, temos que ver dessa Tiger Tooth, né? Que ficou aqui, a Tiger Tooth. Mas pera aí, a gente vai somar aqui. 11.490 mais 2.50. 13.545. 2.500. Faltam quantos dólares pra gente bater o que a gente... 200. Mano, eu acho que a gente bateu. E esse pack foi profit ainda. Ok. Usando upgrade ela, Saulão, pra ter profit. Vamos fazer o seguinte então, velho. 213. 213 vira 500. F demais, papito. Não é possível. Então, mano, depositamos 2.700. Tiramos 2.500. Arriscamos pra tentar pegar M9 Doppler, mas deu merda. Galera, eu falo com convicção pra vocês. Se eu tivesse depositado isso daqui na Valve, eu teria ganhado porra nenhuma. Então, sendo assim, velho, eu tô feliz. Porque eu ia depositar isso aqui na Valve, velho. Quando que na Valve eu ia conseguir ganhar uma, duas, três, quatro facas e uma luva? Nunca. Nunca. Então é isso, clã. Quem gostou dessa loucura que eu fiz hoje, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Tamo junto, meus lindos. Um beijão. Tchau.